paralisei a perna. Depois fui para Maputo, fui operado, voltei para Nampula. Daí comecei a andar para o Hospital Central para fazer exercício. Estou assim com anos mesmo, deitado, sofri essas minhas infecções. Sempre estava a inflamar, se mesmo a inflamar, mas saiu feridas profundas, que até agora não consigo saber qual é o final dele. Sarifa Bento, paciente com elefantíase, descreve as dificuldades porque tem passado para cumprir simples tarefas diárias. Sente muito dor. Nas noites não consigo apanhar sono, nem para virar, é preciso acordar minha filha para vir me ajudar. Na casa de banho também, é preciso chamar minha filha para vir me ajudar, dar-me banho. E para me conseguir levantar e dar-me cadeira, para eu tomar banho ou para fazer necessidade. Peço qualquer ajuda, pinico, para eu fazer necessidade. Levanto pela cadeira, para sentar é problema, dormo de um lado, para querer dormir viro, peço alguém ajuda para vir me virar, para me fazer levantar. Para a sobrevivência, Sarifa conta com o apoio da sua família, mas revela que não tem sido tarefa fácil. Minha mãe é um camponês. Ela não tem nada a seguir essa acompanhante da doença. Ela só consegue pegar a enxada, ir capinar e me dar de comer. E eu nem posso me locomover a uma distância. Por quê? Porque ela sempre tem que me ligar, tenho que vir lhe dar água, tenho que vir lhe dar pinico para ela fazer xixi. E eu fico assim, sem força, sem nada, e acabo sentando aqui em casa. O médico Renes Mior explica as principais causas da filariase linfática, nome científico da elefantíase. É transmitido a partir da picada de mosquito. Essa é a principal forma de transmissão dessa doença. As medidas que visam o controle dessa doença não passam necessariamente daquelas que têm sido mais recomendadas no contexto da prevenção da malária. Em Moçambique, a elefantíase, que é considerada uma doença negligenciada, registra-se mais nas regiões centro e norte. No contexto de Moçambique, as regiões centro e norte de Moçambique são as mais afetadas, e as prevalências variam de 2 até 82%. Por exemplo, na província de Nampula é a mais afetada por essa doença, porque tem um distrito que até chegou a 82% de prevalência da doença.